Pauseats. O universo é um lugar infinito e misterioso. Durante séculos, as pessoas podiam apenas olhar para as estrelas e se maravilhar. Então veio a revolução científica, e com ela, uma nova maneira de entender o mundo. No coração dessa revolução estava o cálculo infinitesimal, uma linguagem matemática que nos permitiu descrever mudança e movimento. O teorema fundamental do cálculo conecta a derivada à integral. Este teorema desvenda os segredos do universo, prevê os movimentos dos planetas e o comportamento das galáxias. Imagine ter em suas mãos a equação que descreve como a gravidade molda o mundo. Esse é o poder que o teorema fundamental do cálculo nos dá. Pause 3. O teorema fundamental do cálculo tem duas partes, cada uma como uma chave para uma sala cheia de segredos do universo. A primeira parte revela uma conexão surpreendente entre a derivada e a integral. Derivar é como tirar um instantâneo da mudança. Ele nos diz como uma quantidade está mudando em um determinado instante. Integrar é somar as mudanças ao longo do tempo. Encontrar a área sob uma curva é como encontrar a antiderivada da função. Pause tatius 3s. Agora entramos na segunda sala, destrancada pela segunda parte do teorema fundamental do cálculo. Esta parte nos dá uma ferramenta poderosa para calcular integrais definidas. Lembre-se de que uma integral definida representa a área sob uma curva entre dois pontos específicos. A segunda parte diz que podemos encontrar essa área avaliando a antiderivada nesses dois pontos e calculando a diferença. Chega de lidar com somas de Riemann ou aproximações geométricas. É como ter uma fórmula mágica que nos dá a resposta instantaneamente. Pause 3s. Vamos trazer essas ideias abstratas de volta à Terra, literalmente, com um exemplo concreto. Imagine um paraquedista saltando de um avião. À medida que o paraquedista cai em direção à Terra, sua velocidade aumenta devido à gravidade. Podemos usar o teorema fundamental do cálculo para responder a uma pergunta crucial. Qual a distância percorrida pelo paraquedista após um determinado tempo? Primeiro, precisamos conhecer a aceleração do paraquedista, que é essencialmente a aceleração devido à gravidade, aproximadamente 9,8 metros por segundo ao quadrado. Integrando a função de aceleração, obtemos a função de velocidade, que nos diz a velocidade do paraquedista a qualquer momento. Em seguida, integrando a função de velocidade, obtemos a função de posição, que nos informa a altura do paraquedista a qualquer momento. Para encontrar a distância que o paraquedista caiu após um determinado tempo, simplesmente calculamos a função de posição no tempo inicial, quando o paraquedista saltou, e no tempo final, o tempo para o qual queremos saber a distância, e calculamos a diferença. Este é o Teorema Fundamental do Cálculo, Parte 2, em ação. Ele nos permite resolver um problema do mundo real com elegância e precisão. Pause 3s. As aplicações do Teorema Fundamental do Cálculo vão muito além da queda livre. É uma pedra angular na física, engenharia, economia e inúmeras outras áreas. Engenheiros o usam para projetar de tudo, de pontes e aviões a smartphones e dispositivos médicos. Economistas o usam para modelar tendências de mercado, prever resultados econômicos e otimizar a alocação de recursos. Físicos o usam para estudar os movimentos de corpos celestes, o comportamento de partículas subatômicas e o próprio tecido do espaço-tempo. O poder do teorema está em sua capacidade de conectar o infinitesimal ao macroscópico, de relacionar taxas instantâneas de mudança à mudança total acumulada. Isso o torna uma ferramenta indispensável para entender e modelar sistemas dinâmicos, desde o corpo humano até a economia global. De uma maneira muito real, o teorema fundamental do cálculo é uma janela para como o universo funciona. Pause 3s. A descoberta do teorema fundamental do cálculo é frequentemente atribuída a Sir Isaac Newton, o gênio inglês que revolucionou nossa compreensão da gravidade, óptica e matemática. Reza a lenda que Newton teve seu momento eureka enquanto estava sentado sob uma macieira, observando uma maçã cair no chão.
Este evento aparentemente mundano provocou uma profunda compreensão que a mesma força que puxa as maçãs para o chão também governa os movimentos dos planetas e luas. Newton percebeu que a gravidade, embora invisível, poderia ser descrita matematicamente. Ele desenvolveu sua teoria da gravitação universal, que afirma que cada objeto no universo atrai todos os outros objetos com uma força proporcional ao produto de suas massas e inversamente proporcional ao quadrado da distância entre seus centros. Esta teoria inovadora, expressa em elegantes equações matemáticas, forneceu uma explicação unificada para os fenômenos celestes que haviam intrigado os astrônomos por séculos. Enquanto Newton desenvolvia seu cálculo infinitesimal na Inglaterra, um matemático e filósofo alemão chamado Gottfried Wilhelm Leibniz chegou independentemente a conclusões semelhantes. A abordagem de Leibniz ao cálculo diferia um pouco da de Newton, mas ambos os homens reconheceram a profunda conexão entre diferenciação e integração. Leibniz é creditado por introduzir o símbolo integral, que ainda está em uso hoje, e por desenvolver uma notação mais sistemática para o cálculo. Ele também fez contribuições significativas para a filosofia, lógica e ciência da computação. E ele concebeu uma máquina de calcular que podia realizar operações aritméticas e lógicas. O desenvolvimento simultâneo do cálculo por Newton e Leibniz é uma prova da natureza universal da verdade matemática. Isso sugere que essas ideias fundamentais estão entrelaçadas no próprio tecido da realidade, esperando para serem descobertas por mentes brilhantes ao longo do tempo e do espaço. A descoberta do teorema fundamental do cálculo provocou uma revolução na matemática e na ciência. Ele forneceu um novo e poderoso conjunto de ferramentas para entender mudança, movimento e acumulação. Os físicos agora podiam descrever com precisão as trajetórias de projéteis, o fluxo de fluidos e os movimentos dos planetas. Os engenheiros podiam projetar máquinas mais eficientes, construir estruturas mais resistentes e resolver problemas complexos que haviam deixado seus predecessores perplexos. O impacto do cálculo se estendeu muito além da ciência e da tecnologia. Ele influenciou campos tão diversos como economia, biologia e sociologia, fornecendo novas maneiras de modelar sistemas complexos e prever seu comportamento. O mundo não era mais um lugar estático e imutável. Era um sistema dinâmico e em constante mudança, governado por leis matemáticas. O cálculo nos deu as chaves para desbloquear essas leis, decifrar a linguagem do universo e desvendar seus mistérios. Foi uma mudança profunda de perspectiva que continua a moldar nossa visão de mundo hoje. Parte 9. Além do livro didático. A beleza do teorema fundamental do cálculo reside não apenas em suas aplicações práticas, mas também em sua elegância e universalidade. Ele revela uma conexão profunda entre conceitos aparentemente díspares, mostrando-nos que o universo está interligado de maneiras que nunca poderíamos imaginar. Isso nos lembra que a matemática não se resume a memorizar fórmulas ou resolver equações. Trata-se de explorar os princípios fundamentais que governam a realidade. Trata-se de descobrir os padrões e conexões ocultos que estão por trás da complexidade do mundo físico. O teorema fundamental do cálculo é uma prova do poder da curiosidade e engenhosidade humanas. É um lembrete de que podemos compreender até mesmo as ideias mais abstratas e desafiadoras, e que a busca pelo conhecimento pode nos levar a profundas percepções sobre o universo e nosso lugar nele. Parte 10. O poder do cálculo. O cálculo, armado com o teorema fundamental, tornou-se a linguagem da ciência e da tecnologia. Ele nos dá o poder de modelar e prever o comportamento de sistemas complexos, desde o funcionamento intrincado de uma célula humana até a vastidão do universo. Considere a dança intrincada de planetas e luas, suas órbitas esculpidas pela mão invisível da gravidade. O cálculo nos permite calcular suas trajetórias com precisão incrível,
prevendo eclipses solares e conjunções planetárias com séculos de antecedência. Ou considere o projeto de um jato supersônico, cortando o ar com o mínimo de resistência. O cálculo ajuda os engenheiros a otimizar a forma das asas, garantindo um fluxo de ar suave e eficiência de combustível. Do menor microchip ao arranha-céu mais alto, o cálculo desempenha um papel crucial em nosso avanço tecnológico. É a força silenciosa por trás de inúmeras inovações que moldam nosso mundo moderno. Pausetes. Parte 11. Uma nova perspectiva. O teorema fundamental do cálculo não se resume a resolver problemas matemáticos. Trata-se de como vemos o mundo. Ele nos encoraja a olhar além da superfície e mergulhar nos princípios subjacentes que governam o universo. Ele nos ensina que a mudança não é caótica, mas segue padrões previsíveis que podem ser descritos matematicamente. Essa nova perspectiva nos permite apreciar a elegância e a ordem por trás da aparente complexidade do mundo físico. Isso nos capacita a fazer perguntas mais profundas, buscar conexões entre fenômenos aparentemente não relacionados e expandir as fronteiras do conhecimento humano. Assim como a invenção do telescópio revolucionou nossa visão do universo, a descoberta do cálculo revolucionou nossa visão do universo matemático. Pausei 3. Parte 12. A linguagem do cosmos. Na grande sinfonia do universo, o cálculo é a linguagem que nos permite compreender a música das esferas.